Olá pessoal, bom dia. Tudo certo com vocês? Espero que sim. Às vezes eu me pergunto se tem alguém aí atrás da câmera ou não. Espero que tenha. Bom, hoje nós vamos ler esse livro aqui, que é A Árvore Generosa, e ele conta uma relação entre um homem, desde a infância até a velhice, com uma árvore, né? E aí a gente pode imaginar também que o autor, que é o Shel Silverstein, ou Silverstein, talvez seja. O autor talvez tenha pensado na relação do homem com a natureza através dessa história. Então vamos ver se vocês acham isso. Eu vou ler para vocês, vou mostrando também as ilustrações. Espero que gostem. Deixa eu começar logo, porque o livro é um pouquinho longo. A Árvore Generosa. De uma editora chamada Kozak Naif, tradução do Fernando Sabino, que é um grande autor também. Era uma vez uma árvore que amava um menino. E todos os dias o menino vinha. Juntava suas folhas, e com elas fazia coroas de rei, com elas brincava de rei da floresta. Subia em seu grosso tronco, balançava-se em seus galhos, comia suas maçãs, e brincavam de esconder. Já pensou brincar de esconde-esconde com uma árvore? Quando ficava cansado, o menino repousava à sua sombra fresquinha. Opa, opa, opa. Agora sim. O menino amava a árvore. Profundamente. E a árvore era feliz. A árvore também sentia o mesmo por ele. Mas o tempo passou. O menino cresceu. E a árvore muitas vezes ficava sozinha. Um dia, o menino veio e a árvore disse: Menino, venha subir no meu tronco, balançar-se nos meus galhos, comer as minhas maçãs, repousar a minha sombra e ser feliz. Estou grande demais para brincar, o menino respondeu. Quero comprar muitas coisas, eu quero me divertir e preciso de dinheiro. Você tem algum dinheiro que possa me oferecer? Sinto muito, disse a árvore, mas eu não tenho dinheiro. Tenho apenas minhas folhas e tenho minhas maçãs. Mas leve as maçãs, menino. Vai vendê-las na cidade. Então terá o dinheiro e você será feliz. E assim o menino subiu pelo tronco, colheu as maçãs e levou-as embora. E a árvore ficou feliz. Mas o menino sumiu por muito tempo e a árvore ficou tristonha outra vez. Um dia o menino veio e a árvore estremeceu, tamanha sua alegria, e disse: Venha, menino, venha subir no meu tronco, balançar-se nos meus galhos e ser feliz. Ah, estou muito ocupado para subir em árvores, disse o menino. Eu quero uma casa para me abrigar, eu quero uma esposa, eu quero ter filhos. Para isso é preciso que eu tenha uma casa. Você tem uma casa para me oferecer? Eu não tenho casa, a árvore disse. A casa em que moro é essa floresta. Mas corte meus galhos e faça sua casa e seja feliz. O menino depressa
cortou os galhos e levou-os embora para fazer uma casa. E a árvore ficou feliz. O menino ficou longe por um longo, longo tempo, e no dia que voltou, a árvore ficou alegre, de uma alegria tamanha que mal podia falar. Venha, meu menino, venha, sussurrou. Venha brincar, estou velho para brincar, disse o menino. E estou também muito triste. Eu quero um barco ligeiro que me leve para bem longe. Você tem algum barquinho que possa me oferecer? Corte meu tronco e faça seu barco, a árvore disse. Viaje para longe e seja feliz. O menino cortou o tronco, fez um barco e viajou. A árvore ficou feliz, mas não muito. Muito tempo depois, o menino voltou. Desculpe, menino, a árvore disse. Não tenho mais nada para lhe oferecer. As maçãs já se foram. Meus dentes são fracos demais para maçãs, falou o menino. Já se foram os galhos para você balançar, a árvore disse. Já não tenho idade para me balançar, falou o menino. Não tenho mais tronco para você subir, a árvore disse. Estou muito cansado e já não sei subir, falou o menino. Eu bem gostaria de ter qualquer coisa para lhe oferecer, suspirou a árvore. Mas nada me resta. Eu sou apenas um toco sem graça, desculpe. Já não quero muita coisa, disse o menino. Só um lugar sossegado onde possa me sentar, pois estou muito cansado. Pois bem, respondeu a árvore, enchendo-se de alegria. Eu sou apenas um toco, mas um toco é muito útil para sentar e descansar. Venha, menino, depressa, sente-se em mim e descanse. Foi o que o menino fez. E a árvore ficou feliz. Fim. Gostaram? Espero que sim. Então, essa foi a história da árvore generosa. E bom, a gente pode ter muitas interpretações, pensar muitas coisas sobre essa história. Eu acho essa história muito rica, sobre essa relação do homem com a natureza. Como é que a gente trata a natureza? Quem é que está dando coisas ali nessa amizade? Quem é que está oferecendo coisas e quem é que está pegando coisas? O homem ofereceu alguma coisa para a árvore? Vocês viram em algum momento ele oferecendo alguma coisa para ela? Todo tempo a árvore quer ver o garoto feliz, que depois virou um homem, né? Um homem feliz. E a árvore não está feliz. A árvore fica feliz porque ele está feliz. Mas ele mesmo, o homem, não se sente feliz, até o final mesmo. No final, se você pensar, ele não está feliz com aquela relação, nem com a vida dele. Então, eu acho que uma das interpretações é essa relação do homem com a natureza, a gente sempre retirando coisa, retirando, pedindo, retirando, pedindo, retirando, mas a nossa infelicidade, a infelicidade geral do ser humano, persiste. Não adianta a gente ficar tirando coisas da natureza. O que a gente poderia tentar imaginar, que não aparece nesse livro, mas eu acho que a gente pode pensar junto sobre isso, é num mundo onde a gente está em equilíbrio com a natureza, que a gente consegue oferecer coisas para a natureza nos oferecer também, a gente criar um ambiente legal para as outras espécies viverem, a gente também, e a gente conseguir viver sem destruir a natureza, não é? Usufruir da natureza e entregar alguma coisa em troca, né, da nossa felicidade. Talvez assim a gente, ou esse rapaz, esse homem, poderia estar mais feliz, em comunhão com a natureza. E o que a gente tem feito é destruir. Estava vendo um documentário aí que chama O Nosso Planeta, David Attenborough e O Nosso Planeta. Muito legal, tem na Netflix. E aí vai falar dessa relação do homem com o seu meio, com a natureza. O que a gente está fazendo, a gente está destruindo a natureza, né? Teria que ter mais 3 planetas, para a gente conseguir continuar vivendo do jeito que a gente está vivendo. Com um monte de carro na rua, jogando um monte de ar sujo, né? Poluindo os ares, a gente poluindo os nossos rios,
estragando, detonando as florestas para plantar uma coisa só em grande escala, né, como soja, né, como milho ou dendê ou o que seja, né, aquelas plantações gigantes, a gente destrói a biodiversidade, né, a quantidade diferente de animais. Eu acho que esse livro faz a gente pensar sobre outras coisas que a gente viu ou em jornais ou em filmes que tratam dessa relação com a natureza. Temos que pensar juntos. Afinal de contas, vocês é que vão sofrer mais, né? Eu já tô com os meus 43 anos, vou viver talvez o dobro da minha idade, mas vocês não, vocês têm um mundo de, né, pela frente, né? Vocês vão viver muitos anos ainda nesse planeta. Como é que será que vai ser a vida de vocês, né, com essa destruição da natureza que a gente está fazendo? Pensem nisso. Mas é isso aí, espero que fiquem bem. Um abração. Tudo de bom, saudades.